Fala aí, galera do YouTube, bora para mais um vídeo aí no canal. A missão de hoje é trocar essa lâmpadazinha aqui, ó. Vocês podem ver aqui o lado de cá, quando eu ligar aqui a lanterna, o lado de cá tá acendendo de boa e o lado de cá tá todo apagado, né, aqui, ó. Então a ideia é trocar essa lâmpada do lado de cá. Eu vou trocar as duas, na verdade, por LED, né, e vou mostrar a vocês como é que faz. Então, galera, eu espero que o ângulo fique bom, viu? Primeira vez que eu tô testando com o tripé dentro do carro. A primeira coisa que a gente vai precisar fazer é soltar a moldura do painel, essas chavinhas, essas alavanquinhas de plástico aí que são boas para isso, porque você não vai arranhar nada. Então aqui você pode até pegar só com a unha mesmo e puxar, mas eu prefiro pegar aqui, ó, empurrar um pouquinho, ó, que é onde tem os encaixes. Ó, saiu. Beleza? São uns encaixezinhos bem simplesinhos, ele tranquilamente isso aqui sai, é só puxar. Beleza? Aí agora, essa parte aqui, ela é presa com umas hastes metálicas aqui, dos dois lados, se eu não me engano, e lá atrás tem também dois dessas hastes. E aqui embaixo não dá para ver, mas ela é em formato de L. Então você não pode puxar de baixo para cima, você vai quebrar o suporte. Você tem que tirar de cima para baixo. Vocês vão ver. É bem aqui em cima que fica a presilha. Do lado de cá eu já soltei. Tá meio bem presa. Saiu. Por incrível que pareça, é só puxar. Aí aqui, ó, como eu comentei, aqui embaixo tem duas garrazinhas, elas estão prendendo a moldura. Você não pode puxar por baixo, você vai quebrar o painel, você tem que puxar por cima. Aí agora que já removi aqui a parte de cima, inclusive teve uma presilha aqui que ficou presa aqui, que vou ter que tentar tirar com. Ó, teve uma presilha que ficou presa ali em cima. Ó, tirei. Ó, essa presilha aqui depois a gente tem que botar de volta no lugar. As outras estão todas aqui, são quatro. Depois eu mostro para vocês em detalhes. Aí agora aqui tem que soltar os conectores do painel. Vou trazer vocês aqui para frente. Então, galera, aqui, ó, a presilha, ela encaixa aqui nessa lingueta, ó. Vocês podem ver que tem uma aqui, né? Que ela, o certo é ela sair junto com o plástico. Tem uma aqui, tem mais acho que duas embaixo. E aqui é onde elas ficam presas, ó. Aqui, aqui. E aqui. Então o certo é começar tirando o painel por cima, né? Realmente, daqui pelo lado onde eu puxei, melhor tirar essa parte de cima primeiro. Bom, mas tá aqui, né? E aí agora o que eu vou fazer é soltar eu vou soltar esses conectores aqui, ó. Eles geralmente têm umas travinhas na lateral. Vou precisar das duas mãos. Aí você. Ó, esse aqui, ó, tá mais fácil. Ó, eu vou apertar a travinha que tem aqui desse lado de cá com meu polegar e aí saiu, né? Ó, essa aqui é a travinha em cima. Esse conector aqui é a trava. Esse conector aqui é a trava em cima. Esse aqui é meio duro. Ó, mas tirei com uma mão só também. E esse aqui é a trava dele aonde? Aqui na lateral também. Ó. Saiu. E aqui, ó, como eu falei, ó, vamos tirar a parte de baixo aqui, ó. Tá vendo? A parte de baixo, ela tem umas linguetas. Se você puxar a parte de baixo primeiro, você vai quebrar. Então, você instala ele, né? Encaixando embaixo primeiro, depois em cima. E retirar a mesma coisa. Tira de cima, puxa para fora. Aí aqui, galera, eu tô com os três conectores daquele painel frontal removidos. E aí a gente precisa enfiar a mão aqui dentro para tirar a lâmpada que tá aqui assim, ó, de cada lado.
Para fazer isso, eu vou tirar o rádio, né? Isso é uma coisa importante também. É, antes de você começar esse serviço, você tem que saber o código de ativação do rádio, porque assim que você desconectar o rádio da bateria e você ligar de novo, ele vai pedir o código de ativação. Beleza? Vou mostrar para vocês. E aqui são os parafusinhos Torx. Eu vou pegar minha parafusadeira elétrica, que é mais fácil de tirar isso aqui. Então, galera, aqui eu vou tirar os quatro parafusos Torx, são T20. Muito cuidado para não cair o parafuso onde você não consiga pegar ele depois. Eu tô aqui meio que numa posição meio ruim, porque eu tô com uma mão só. O procedimento para quem quiser trocar o rádio é o mesmo, né? Aí agora aqui o rádio tá solto, ó. Cadê o radinho? Ó, o rádio tá 100% solto agora. Beleza? Aí agora com o rádio solto, eu vou desconectar todos esses conectores aqui para tirar o rádio para dar acesso à minha mão aqui atrás. Então, galera, vamos desconectar aqui os cabos do rádio. Ó, espero que esteja saindo aí. Na verdade, não tem muito mistério, porque eles só encaixam de um jeito. Então eu vou desconectar tudo aqui. Eles ficam mais ou menos na mesma posição que... Tem um ou dois aqui que são mais chatos de tirar. Porque é pior de apertar a trava. Por isso que, quando eu reconectar ele, ele vai pedir o código de ativação do rádio. Aí agora aqui, ó, eu tenho acesso livre para botar minha mão aqui atrás, ó, e até onde estão as lâmpadas e tirar. Beleza? Eu vou tentar gravar aí. Então, galera, aqui agora eu vou, com uma mão, chegar os cabos um pouco para trás, com a outra eu vou colocar a mão aqui atrás, ó, e aí, tateando aqui, eu vou achar um quadradinho. Não tem como eu gravar isso. Aí eu vou nesse quadradinho. Esse quadradinho é o soquete da lâmpada. Eu vou girar ele no sentido horário. E ele vai soltar. Agora eu peguei ele e vou puxar para fora. Ó. Tá aqui a lâmpadazinha com soquete mosquito. Essa lâmpada não é feita para ser removida desse soquete. Geralmente isso aqui já vende inteiro. Mas a gente vai remover, vou mostrar como é que desmonta e vamos dar uma soldada com um pinguinho de solda pra gente colocar a nova e ver como é que vai ficar. Aí agora eu vou tirar do outro lado. É o mesmo procedimento. Eu vou colocar minha mão aqui atrás, tateando. Achei. Aí aqui é meio ruim. O que que eu vou fazer? Eu vou puxar o seletor aqui do ar quente, o ar frio, todo pro ar quente. Por quê? Porque aí tem um cabo aqui que vai sair da minha frente. Agora eu consigo segurar o quadradinho da lâmpada. Aí eu vou girar no sentido horário. Tem que tomar muito cuidado para não soltar. Aí, beleza. Saiu. Ó, tá aqui na minha mão. Aí a gente tirou aqui a segunda lâmpada. Beleza? E aí a gente vai partir para desmontagem disso e depois a gente tá lá. Então, galera, aqui uma maneira prática de fazer o teste é... A gente pega aqui uma bateriazinha de 9 volts, ó, porque essas lâmpadas são feitas para funcionar com 12, né? E é só encostar aqui os polos, ó. Ó, essa tá ligando tranquilo. Agora eu vou pegar a outra. Ó, ela não liga. Só se eu der uma, ó, só se eu apertar bem, aqui, ó, tá encostando, não tá ligando, tá vendo? Agora eu vou apertar aqui, ó. Aí ela liga. Quer dizer, a lâmpada não tá queimada, só tá com mau contato no soquete. E eu vou explicar por quê, porque eu fiz uma adaptação aqui. Normalmente a lâmpada, tá vendo essa haste aqui é da lâmpada anterior, eu cortei, né? Quando eu desmontar vocês vão ver. Eu devia ter jogado essa lâmpada aqui, a haste, por fora e dar um pingo de solda, que é o que a gente vai fazer com as lâmpadas novas. Eu vou botar duas lâmpadas de LED
E vou soldar as duas nesses soquetinhos aqui, beleza? Vamos ver se eu consigo gravar aí pra vocês. Então, galera, eu separei duas lâmpadazinhas aqui, ó. Então, beleza. Muito mais prático você testar assim numa bateria de 9 volts do que você testar na bateria do carro ou da moto que você precisa fazer um... Aí, beleza, tá acendendo bem. Essa falha aí sou eu aqui não conseguindo encostar nos terminais aqui. Aí, beleza, né? Essas duas aqui a gente vai colocar no lugar dessas duas. Agora vamos pra desmontagem disso aqui. Vamos lá, galera? Aí é o seguinte, a gente vai pegar essa chavinha aqui. Eu não sei se vai ficar boa essa gravação, bora ver. Aí aqui é o seguinte, eu ainda tô resfriado ainda. Então, galera, a gente vai fazer o seguinte. Aqui, você tem que apertar um pouquinho pra dentro as duas hastes e puxar pra fora. Só que elas não vão sair porque tem uma travinha aqui, ó. Aí a gente vai pegar essa travinha aqui, ó, e vai empurrar pra frente com a chave, ó. Ó. Beleza? Aí a gente liberou um lado. Aí agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui pro outro lado, ó. E agora a gente pode pegar aqui os dois lados e puxar pra fora junto com a lâmpada. A lâmpada original estaria soldada aqui, beleza? Essa aqui não tá soldada porque eu já troquei uma vez. Então a minha pode sair aqui separada, ó, mas o certo seria sair os dois lados junto com a lâmpada. Aqui, ó. Beleza? Aí a gente tem aqui as duas hastes metálicas e a lâmpada. Eu tinha preparado isso aqui para ficar só encostando. Não deu certo, deu mau contato. Então o que eu vou fazer é preparar as lâmpadas LED para ficar do jeito que elas teriam que ficar com a lâmpada original pro lado de fora. E a gente vai jogar uma gotinha de solda para tirar o mau contato. Beleza? Vou preparar aqui as lâmpadas. Então o que eu fiz aqui, galera? Eu coloquei, ó, as perninhas da lâmpada para os lados. Beleza? Aí eu vou pegar esse encaixe aqui. Vou pegar um dos lados da lâmpada de LED que é mais duro. Vou colocar primeiro, ó. Ele vai ficar aqui para fora do... Tá vendo? Pra fora do conector ali, ó. Ali, ó, agora deu pra ver. Vai ficar pra fora do conector e eu vou empurrar a lâmpada toda pra dentro. Até o final. Agora, como é que tá aqui, ó? A lâmpada tá até o final. Um dos lados tá pra fora, o outro não tá. Eu vou pescar esse ladinho com a chavinha aqui. Aí, galera, agora a gente já tá com os dois lados aí, ó, pra fora, beleza? Aí agora eu vou colocar aquelas hastes metálicas aqui, e aí a gente vai soldar essas duas hastezinhas. Aqui, ó, tô posicionando uma aqui do lado, a outra do outro lado, ó. E aí agora eu vou empurrar elas até o final. Torcer para entrar aqui, porque essa lâmpada de LED é um pouquinho mais... Acho que não teve problema nenhum, não. Acho que ela vai até o final aqui, tranquilo. Aí, ó, encaixou. Beleza? Aí tá encaixadinha até o final, ó. A lâmpada de LED já tá com o conector já no lugar. Aí agora o que a gente vai fazer é o seguinte. A gente vai dobrar essa hastezinha para baixo, para ela encostar nessa parte metálica. E vou colocar uma gotinha de solda aqui para evitar mau contato. Aí, galera, já fiz um lado aqui, ó. Aí o outro, ó, só pegar aqui, ó. Aí tá aqui, ó, dobradinha os dois lados, tá vendo? Aí agora a gente vai jogar uma gotinha de solda em cada lado aqui pra evitar mau contato. Eu vou fazer isso na outra lâmpada, o procedimento é igual. Aí, galera, então tá aqui as duas lâmpadas, ó. Já coloquei elas nos devidos soquetes, já dobrei os terminais. Agora eu vou fazer a parte da solda, né, pra soldar aqui, né? E aí ver se vai ficar tudo direitinho. Então, galera, bora lá, eu vou... tentar botar só uma gotinha de solda aqui, né, e ver se vai prender. O problema é que eu não quero esquentar o soquete porque o plástico vai derreter.
Ficou legal. Acho que ficou legal esse lado. Vamos pro outro lado. Galera, acho que ficou perfeito a solda aqui, ó. Não tem problema ficar um pouco grossa, porque isso aqui não pega em nada lá dentro, né? E acho que ficou boa, acho que o encaixe ficou perfeito. Depois eu vou testar ali na bateria de 9 volts. Aí agora eu vou soldar o outro lado, mesmo procedimento. Então, galera, aqui, ó, tomar cuidado só na hora de recolocar para não deixar as lâmpadas caírem lá embaixo. E como as lâmpadas são LED, testar aqui, ó, na lanterna antes de religar o carro. Tá vendo? Ficou perfeito, agora tá aceso os dois lados. Aí antes de eu remontar tudo, eu já testei aqui para ver se tá acendendo, porque senão eu teria que inverter a polaridade do LED. Beleza? Elas são um pouquinho mais fracas que as originais, mas fica muito bem iluminado. De noite fica excelente. Beleza? Então aqui eu vou desligar, vou remontar todo o processo aqui, finalizar. Então, galera, aqui os procedimentos contrários da desmontagem, né? Vou reconectar aqui os cabos do rádio. A maioria deles só encaixa de um jeito, então é bem tranquila de conectar. Pronto. Aí aqui tem uma guiazinha que centraliza o rádio. E aí é só apertar os quatro parafusos, né? Vou usar aqui a parafusadeira que é mais tranquilo. Aí aqui com os quatro parafusos já estão apertados, o rádio já está no lugar. Aí agora é só encaixar de novo o painel e conectar aqui os conectores. Aí como eu comentei, ó, opa, primeiro o painel frontal vai ser encaixado embaixo. Aqui tem os espacinhos que ele encaixa. Não dá para mostrar bem aí no vídeo. Aí depois que você encaixou ele embaixo, você conecta os conectores de volta, né? Vamos conectar os três conectores aqui de volta. Esse do meio do pisca-alerta é o mais durinho para entrar. Os outros dois são bem tranquilos. Pronto. Aí uma vez que os três conectores já estão de volta no lugar, é só você garantir que os fios não vão estar amassados, apontar os encaixes metálicos que tem nesses dois lados e esse aqui de cima, os dois do lado de cá, e empurrar para dentro que eles vão encaixar e aí vai estar tudo certo. E é isso, são dois aqui do lado, dois aqui e um em cima. No momento que eles já estão encaixados, eu antes de fechar a última moldura, agora vou dar só uma última checada nas duas lâmpadas. Tudo ok. A lâmpada daqui, ó, tem que acender também, ó. Aqui, aqui, né? Essas lâmpadazinhas tem que acender. E aí no momento que está tudo encaixado aqui, né? Tá funcionando aqui os botõezinhos, você pode dar uma checada para ver se os botões estão funcionando. E aí colocar a moldura de volta, a moldura final. Aí é só encaixar aqui. Essa moldura é o mais chato de colocar porque ele é um plástico, é só um encaixe. Ela é meio mal encaixada, assim, ela não fica muito firme não. Mas é só apontar aqui. E pronto.
Tá aí as lâmpadas do painel da Duster trocadas. Tá acesinho aqui, né? Bora dar um... Então, galera, para quem reparou aí no último take, uma das lâmpadas ficou falhando, não era o soquete, eu tive que dessoldar a lâmpada e colocar outra, porque algumas dessas lâmpadas de LED T5 geralmente não são muito boas, essas que eu tenho não são muito boas, mas agora ficou legal, não está mais falhando, beleza? E aí, como eu comentei para vocês, o rádio, ele vai pedir o código de autenticação, né? Esse código está no manual do meu Medianave, né? Está anotado a caneta lá, né? Então eu vou digitar aqui o código e aí mostrar para vocês. Aí eu já digitei aqui o meu código, que está lá no Medianave, e o rádio autentica e passa a funcionar. Beleza? E aí as luzinhas do painel aqui, ó, estão direitinhas, não estão piscando dessa vez, né? E eu espero que elas continuem assim. Beleza? O vídeo hoje vai ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.